Ele tá canibalizando. Tá canibalizando o outro, cara. Olha a situação do coitado. Senão, pra ele não morrer de fome. Olha o estado que tá o animal. Olha a situação. O que foi? Ó, tá comendo o que morreu. O que foi? Tá comendo outro animal que morreu. Pra ele não morrer. O que foi? Que absurdo, cara. Isso aí é a pessoa que... A pessoa tem que ser presa. Hein, Monteiro? Que absurdo, tem que ser presa a pessoa. Você consegue pegar por aí, ó? Isso é complicado, hein, Monteiro? E aí, Gianluca? Você já tinha visto uma situação dessa? Um animal canibalizando o outro pra sobreviver, cara. O cachorrinho só ele... Tendo que comer o cachorro. Coitado, cara. Olha o estado do cachorro. Cuidado. Vai, Gianluca. Cuidado aí. Cuidado que ele tá bem fraquinho, o animal, hein, cara. Cachorro. Inspetor, pega aí do outro lado? É. Pegar. Vamos levar pro centro de zoonoses, cara.